Desde que a linha Air foi criada pela DJI, cada uma das versões desse dronezinho aqui teve um design totalmente diferente um do outro. Essa primeira versão aqui, ela foi bem menor e muito mais leve. Essa versão aqui mais parecia uma evolução do Spark, um drone que até hoje a gente vê muito voando por aí. Quando o Air 2 foi lançado, a única coisa que remetia esse drone ao Air foi o nome. Os caras mudaram totalmente o drone e tiveram a ideia de lançar logo na sequência a versão S, uma versão que recebeu uma câmera com sensor de 1 polegada e que até hoje é um dos mais usados para fazer trabalhos mais elaborados. O Air 2S chegou a desbancar totalmente o Mavic 2 Pro por ser muito mais barato e vir com features que não deixaram nada a desejar quando o assunto foi segurança e qualidade de imagens. Agora, nessa terceira versão aqui, o design do Air mudou totalmente de novo. O Air 3 está bem parecido com o Mavic 3, o mais top dos drones da linha consumer da DJI. E ele está vindo com features tão incríveis que a gente pode dizer assim que nos dias de hoje, esse aqui é um dos drones mais tecnológicos até hoje criados pela DJI. E quando eu falo de tecnologia, eu não estou simplesmente falando que o drone está melhor na parte de software ou de aplicativos. Os caras conseguiram mudar o design das hélices, dos motores, dos braços. Os caras repensaram até no centro de gravidade do drone, que agora contribui muito para a economia de bateria, velocidade de operação e até mesmo no ruído desse drone aqui. Ele é sim um dos drones mais silenciosos até hoje no mercado. A FlyPro disponibilizou esse drone aqui para que eu e os outros parceiros pudéssemos fazer a nossa análise, cada um do seu jeito, para que você tenha todas as informações reais sobre esse drone aqui, que eu pude comprovar na real mesmo, que é sim um dos mais incríveis drones até hoje lançados pela DJI. O link da FlyPro e desse produto aqui está aqui na descrição desse vídeo. Vale demais a pena você consultar eles antes de arriscar trazer de fora. Ainda mais nos dias de hoje. Se a gente comparar o Air 3 com o Air 2S, o design foi totalmente remodelado. O corpo do drone está mais arredondado, com um aspecto mais futurista. As entradas de ar laterais agora são maiores e eu acho que eles fizeram isso para garantir um refrigeramento bem maior de todo o sistema interno do equipamento. Os motores do drone estão maiores do que na versão anterior e as hélices foram totalmente redesenhadas. O Air 3 tem uma estabilidade muito maior de voo e um sistema de propulsão totalmente inteligente durante o voo. E agora, quando você dá partida no drone, não existe mais aquele chacoalhar do drone quando as hélices estão fechadas. A impressão que a gente tem é que o Air 3 abre as hélices antes mesmo de dar partida nos motores. De maneira geral, o aspecto do Air 3 está muito parecido com o Mavic 3. O drone está bem mais alto que na versão anterior e a bateria agora encaixa na parte de trás, fazendo com que a parte traseira da bateria faça parte do corpo do equipamento. E apesar do tamanho do corpo desse drone ser exatamente o mesmo do Air 2S, a cor do Air 3 está mais escura que na versão anterior e mais claro que o Mavic 3, o que me leva a acreditar que a DJI agora está separando os modelos de drone também pela cor. Os minis, os intermediários e os maiores. O Air 3 tem 2 sensores na parte frontal, 2 sensores na parte de trás e 3 sensores na parte de baixo do equipamento, sendo que um deles é um sensor infravermelho. E esses sensores agora conseguem detectar obstáculos em todas as direções, em cima, embaixo e nas laterais do drone, uma visão totalmente 360 graus. E agora, esses sensores trabalham em conjunto com o sistema APAS 5.0 automaticamente. O drone identifica o obstáculo e decide qual o melhor caminho ele deve tomar para sair da zona de perigo. E, sinceramente falando, pelo menos nos testes que eu fiz aqui, isso funcionou muito bem mesmo. Esses sensores também são bastante eficientes quando o drone está subindo. Muitos acidentes com drones acontecem justamente quando você está subindo sem prestar atenção se existe uma árvore ou um obstáculo em cima do drone. Com o Air 3, isso é praticamente impossível de acontecer. Se os sensores detectarem algum objeto acima dele, o drone vai entender que precisa desviar e vai encontrar a melhor forma de obedecer os comandos do rádio sem nenhum tipo de prejuízo para você. Inclusive, a DJI garante que esse é um dos drones mais seguros até para pilotos inexperientes. Se a gente pegar para analisar todo o desenho desse novo drone, os caras pensaram em absolutamente tudo. Colocaram até uma borrachinha de proteção nos bracinhos do drone para que o corpo do equipamento não fique marcado quando a gente fecha os bracinhos. Tem muita coisa nova na construção desse drone aqui que resolveu definitivamente alguns problemas que não tinham sido resolvidos até hoje em nenhum dos drones da linha DJI. Um exemplo disso é o centro de gravidade do drone, o CG, que agora é exatamente no eixo X do drone. Se a gente considerar os bracinhos dele, bem aqui onde eles colocaram o logotipo da DJI.
Se a gente segurar, por exemplo, o drone exatamente nesse ponto aqui, nessa parte dele, você vai perceber que ele não vai pender nem para frente e nem para trás. Ele vai ficar totalmente equilibrado. E esse tipo de detalhe foi muito bem explicado pelo nosso amigo Van Zan num dos reviews técnicos e estrutural mais completos que eu já vi até hoje na internet. Tem mais de 2 horas de explicação total da estrutura desse equipamento. É informação pra caramba. Olha só, ainda bem que ele deixou alguma coisa para que eu pudesse falar aqui, viu? O link desse vídeo do Van Zan tá aqui, ó. É só você olhar. Vale bastante a pena. Outra coisa que mudou radicalmente nesse drone é a câmera. Se a gente notar aqui, até o protetor do gimbal agora é diferente. Ele cobre inclusive os sensores frontais do drone. O Air 3 é o primeiro drone da linha Air que tem 2 câmeras principais. São 2 câmeras realmente que funcionam independente uma da outra. Você escolhe qual 2 câmeras vai usar no momento do seu voo. Você tem que selecionar manualmente qual câmera você vai usar naquela tomada que você precisa fazer. Se você usar, por exemplo, o recurso de zoom do drone, ele não vai mudar automaticamente de uma câmera para outra não, como tem alguns modelos de drones que fazem isso. No Air 3, você tem que selecionar 1 das câmeras manualmente. Essas câmeras, elas têm os mesmos sensores CMOS de 1/1,3 polegadas. Só que uma é grande angular e a outra uma telemédia. Uma delas tem 24mm com abertura 1.7 e a outra tem 70mm com 2.8 de abertura. E ambas as câmeras possuem ISO nativo duplo. Para que você entenda mais facilmente isso, basicamente em 1 das câmeras você tem uma visão normal de qualquer drone da linha DJI e a outra já começa com um zoom de 3 vezes. A 24mm tem zoom de 1 a 3 vezes e a câmera de 70mm tem zoom de 3 a 9 vezes. Mas o mais legal disso aqui é que esse zoom de 3 vezes da câmera de 70mm é bem grande e é ótico. Não é um zoom digital que acaba degradando um pouquinho as imagens quando você se aproxima. Quando você usa a lente de 70mm do drone, as imagens já ficam próximas o suficiente para que você tenha a sensação de estar com o drone bem perto do alvo, como você pode ver aqui nessas imagens. A gente tem a sensação de uma aproximação muito maior do drone sem perder absolutamente nada em qualidade de imagem. E como cada uma dessas câmeras é independente uma da outra, todas as features que existem no Air 3 funcionam exatamente iguais. Tanto faz você usar uma câmera ou a outra. É como se você estivesse usando uma única câmera e trocando simplesmente as lentes da câmera. As 2 câmeras suportam os perfis de cores D-Log-M de 10 bits e HLG de 10 bits. Se você não sabe o que é isso, o perfil D-Log-M é aquele perfil mais descontrastado que você tem liberdade total para criar seu próprio color grading nas imagens. E o perfil HLG é praticamente uma imagem já pronta, mas com maior range dinâmico. É a primeira vez que um drone dessa categoria traz essa feature. As 2 câmeras conseguem fazer imagens em 4K com até 100 frames por segundo e vídeos de HDR com até 60 frames por segundo, e isso sem corte nenhum. Já em fotografia, o Air 3 faz fotos em JPEG e RAW com até 48 megapixels de resolução. É absurdo isso daqui, viu? O Air 3 também tem um modo noturno, um modo totalmente automático que captura imagens noturnas com uma qualidade incrível com qualquer uma das 2 câmeras do drone. O resultado fica totalmente profissional. Olha só essas imagens, eu não fiz absolutamente nada, não fiz nenhum tipo de tratamento nessas imagens. Do jeito que saiu do cartão do drone, eu publiquei aqui. O Air 3 também faz fotos e vídeos na vertical e te entrega o material prontinho para que você poste nas suas redes sociais. O vídeo já sai cortado no formato certinho para você. Só que diferente do Mini 3 Pro, a câmera do Air 3 ela não faz aquele giro de 90 graus. Eu acho até que pelo tamanho dessa câmera aqui. Mas você consegue gravar e ver exatamente como esse vídeo vai ficar no final, no exato momento que você está gravando. Os caras criaram uma espécie de guia que deixa o centro da imagem muito mais clara e escurece as laterais dessa mesma imagem. Olha só como aparece na tela do aplicativo. É como se realmente a câmera estivesse virada a 90 graus. Só que aqui, a gente ainda consegue ter uma visão das laterais, e isso pode até ajudar a gente a ter um pouquinho mais de precisão nos movimentos, principalmente se a gente estiver fazendo um movimento lateral com o drone. E olha só o resultado do vídeo, já no formato certinho, prontinho para suas postagens.
Eu achei essa ideia aqui bem legal e eu acho que isso já poderia ter sido adotado há muito tempo, até nos drones mais antigos, já que isso aqui é simplesmente uma questão de software. Mas tem um porém também, né? A gente só consegue fazer esse tipo de corte automático para o formato 9x16, aqui com o Air 3, na resolução 1080p ou 2.7K. Se você quiser fazer um vídeo em 4K nesse formato, você vai ter que fazer o corte no seu programa de edição favorito usando ele no formato 4K. E eu particularmente não vejo isso como um problema, já que nas redes sociais você não precisa mais do que 720p de resolução para quem vai assistir um Reel, um Shorts ou até uma postagem no TikTok. Então assim, 2.7K de resolução tá mais do que de bom tamanho. As baterias do Air 3 são de íons de lítio, com 4.241 mAh, e o DJI fala que isso dá um tempo de voo de mais ou menos 46 minutos. Na prática, pelo menos nos testes que eu fiz aqui, eu consegui 38 minutos. Já é bastante tempo, principalmente se a gente considerar um kit Flymore com 3 baterias. E agora o Air 3 traz um hub de carregamento bem parecido com o hub do Mini 3 Pro. A gente encaixa as 3 baterias no hub e liga ele na tomada pela porta USB tipo C que tem aqui na lateral dele. Só que nesse caso, as baterias ficam encaixadas e presas no hub. Se você quiser tirar uma das baterias, obrigatoriamente você tem que apertar um dos 3 botões que existem nesse hub para cada uma das baterias individualmente. Isso aqui dá até mais segurança na hora de você transportar ou até mesmo de carregar as baterias desse drone. Mas uma coisa absolutamente inovadora nesse hub é que caso você esteja com as 3 baterias quase descarregadas e precisar fazer mais um voo, se você apertar e segurar esse botãozinho do hub, automaticamente o equipamento vai identificar qual das 3 baterias tem mais carga e vai completar um pouco mais a carga dessa bateria, tirando carga até um limite seguro das outras 2 baterias que estão conectadas no hub. Ou seja, aquele take que você acabou esquecendo ou foi impossível de ser feito, vai ser possível de ser feito agora com essa novidade absurda do Air 3. Esse drone aqui agora está vindo com um novo sistema de transmissão que eles chamam de O4 HD. Um sistema que pode chegar a absurdos 20 km de range e com uma transmissão de vídeo entre o drone e o rádio de até 1080p de resolução. Com esse novo sistema, a DJI acabou criando um novo rádio, bem mais parecido com o DJI RC do Mini 3 Pro, o RC2. Um rádio que agora traz 32 GB de memória interna, tela com 700 nits de brilho e 4 antenas, 2 internas e 2 externas. E essas 2 externas você tem que levantar antes mesmo de ligar o rádio. Por enquanto esse rádio não é compatível com nenhum outro drone da linha DJI, ele é compatível exclusivamente com o Air 3. Mas eu de verdade acredito mesmo que os futuros novos lançamentos de drones da empresa, esse rádio aqui deve sim ser compatível com eles, até mesmo pelo sistema de transmissão 04 HD ser exclusivo, pelo menos por enquanto, do Air 3. E como isso já aconteceu com o DJI RC, certeza absoluta de que os novos drones também vão ser compatíveis com o RC2. Se você tem curiosidade em saber quais são as reais diferenças entre o RC2 e o DJI RC, eu te recomendo assistir esse vídeo aqui que eu fiz mostrando exatamente isso, a diferença entre esses dois rádios, e eu falo inclusive da compatibilidade desses equipamentos com os drones mais antigos. Eu acho realmente que vale demais a pena você assistir esse vídeo aqui. Falando agora de alguns recursos, o Air 3 ele tem todos os modos de voo autônomos existentes até hoje, os Quick Shots, os Master Shots, Hyperlapse, Active Track, Ponto de Interesse, enfim, todos os recursos mais avançados estão funcionando absurdamente bem no Air 3. Aqui, por exemplo, eu estou usando o Active Track para seguir o meu carro, e você pode ver que em alguns momentos eu uso uma câmera e depois a outra, sem que o drone se perca ou perca o alvo. E o legal disso é que quando a gente usa a câmera de 70mm, parece que o drone está bem baixo, voando bem perto do meu carro. E mesmo quando eu passo com o meu carro no meio de árvores e até mesmo os outros carros passam do lado do meu, o drone foca e faz o seguimento de maneira bem precisa e bem segura. Eu gostei demais do módulo de seguimento desse drone aqui, funcionou perfeitamente. Outro recurso bem legal do Air 3 é o modo câmera lenta. O drone faz isso automaticamente, sem que você tenha que se preocupar em calcular o número de frames por segundo e sem que você tenha que fazer qualquer tipo de edição no seu editor de vídeos. Ele faz tudo de forma totalmente automática e com essa qualidade que você está vendo agora. Outro recurso sensacional e já nativo no Air 3 é o trajetória. Ele funciona mais ou menos como se fossem os waypoints, só que aqui a gente pode planejar rotas de voo com antecedência e até salvar essa rota para que você possa repetir essa mesma rota em horários e até em dias diferentes.
O drone vai fazer exatamente os mesmos movimentos no mesmo local que você programou. E isso pode ser bem legal caso você queira fazer aqueles movimentos um pouquinho mais difíceis com o drone de maneira automatizada, para quem também quer fazer time-lapse em dias e horários diferentes, para quem quer fazer uma captação de imagens com transições entre o dia e a noite. Enfim, tudo aquilo que a sua imaginação e o seu trabalho precisar pode ser programado de maneira muito fácil com esse novíssimo recurso aqui do Air 3. Na tela inicial do aplicativo DJI Fly, no canto esquerdo, você tem essa setinha que parece um N ou até um S invertido. Você clica nessa setinha e o módulo de programação da trajetória é aberto na tela do aplicativo. Você simplesmente posiciona o drone onde você quer o início dessa rota e vai apertando a tecla C1, essa tecla aqui de trás do rádio controle, para marcar cada um dos pontos dessa trajetória. Conforme os pontos forem sendo marcados, você vai reposicionando o drone para uma nova posição e aí você aperta novamente a tecla C1. E vai fazendo isso até o final da sua programação. Você programa a velocidade do drone, qual câmera vai ser usada, o que o drone deve fazer quando ele terminar a rota e o que ele deve fazer caso ele perca o sinal do rádio no meio dessa rota. Você pode inclusive salvar essa rota e mesmo que você desligue o rádio, essa rota salva vai poder ser usada em qualquer momento que você precisar. Eu vou fazer um vídeo específico dessa função trajetória explicando cada detalhe, ensinando como você vai usar com eficiência essa novíssima funcionalidade do Air 3. Isso aqui, sem sombra de dúvida alguma, vai ajudar muita gente e abrir muitas novas frentes de trabalho. O Air 3 tem dois sistemas de return to home que você pode selecionar de acordo com o modo de voo que você vai fazer com o drone. Ele tem o modo tradicional, aquele modo em linha reta, a forma que você já conhece nos drones da DJI, que faz com que o drone suba até uma altitude pré-definida e volte automaticamente para casa. Ou então, o novíssimo modo de RTH, o modo avançado, que faz com que o drone calcule automaticamente a melhor rota para retornar para a base, independente de onde você esteja. Mesmo que você esteja embaixo de árvores, o drone procura e calcula como ele deve voltar. E não pensa você que ele faz sempre uma mesma rota, não. Mesmo que você coloque o drone no mesmo local, cada vez que você aciona o RTH, ele calcula uma rota diferente para voltar para casa e vai desviando totalmente de todos os obstáculos que estiverem na frente, atrás, dos lados e até em cima dele. E ele usa os sensores e o sistema APAS para desviar dos obstáculos. É um sistema totalmente seguro. A gente fez vários testes aqui e em todos os testes, em todos mesmo, não houve falha alguma desse RTH inteligente do Air 3. Falando agora do Kit Fly More do Air 3, ele vem com essa bolsa padrão de DJI aqui de qualidade e de acabamento. Uma bolsa sensacional e ela inclusive ela é bem parecida com a bolsa que vem no Mavic 3. Esse kit vem com três baterias, o hub de carregamento, o rádio controle que pode ser o com tela ou sem tela, dependendo da versão que você comprar, e os cabos de carregamento. A tomada para que você carregue as baterias do drone não estão acompanhando o kit original. Tá virando moda isso agora, né? E a própria DJI recomenda que você compre um carregador de no mínimo 65 watts de potência para que a carga dessas baterias seja feita de forma mais rápida e eficiente. Esse kit também não traz nenhum tipo de filtro ND, mas é claro que a FreeWell já criou esses filtros para o Air 3 e já me mandou, por exemplo, o kit All Day 8-Pack, um kit com filtros polarizados de graduação 8, 16, 32 e 64. Ele tem também os filtros ND1000 e ND2000 para que você faça fotos de longa exposição e um filtro polarizador transparente que você pode usar sempre que você quiser tirar reflexos de água, de vidros e até de árvores. Esse aqui é um dos kits mais completos que eu já vi até hoje sendo lançados pela FreeWell. Tem tudo mesmo que você precisa e um pouco mais. Mas eles não pararam por aí não, eles também criaram o kit Everyday 3-Pack. Um kit com filtro UV que você usa basicamente para proteger as lentes do drone, o filtro Mist de graduação 1/4, um filtro que deixa as imagens totalmente cinematográficas e que a grande maioria do cinema usa. Esse filtro, ele difunde a luz que entra no sensor da câmera e suaviza todos os detalhes. Ele cria um efeito de aparência bem mais suave nas imagens, bem cinematográfico mesmo. E o terceiro filtro que eles mandam nesse kit também é o filtro LPR, um filtro que você vai usar basicamente durante a noite, principalmente em ambientes urbanos. Ele é um filtro anti-poluição luminosa. Ele deixa as imagens muito mais puras, limpas e bem mais cristalinas. Olha só isso daí.
É claro que o link para a compra desses filtros da Freewell eu estou deixando aqui na descrição desse vídeo, mas você também pode encontrar esses filtros entrando no meu site bymarcão.com.br, onde você tem o link para todos os produtos e serviços que eu ofereço aqui no canal de maneira simples, fácil e direta. Muito daquilo que eu mostrei e eu estou falando aqui nesse vídeo, eu vou mostrar detalhadamente em vários outros vídeos que eu vou fazer do Air 3. Nós, os parceiros da FlyPro, a gente está fazendo um rodízio com esse equipamento aqui. E como eu falei no início desse vídeo, cada um dos parceiros está fazendo o seu vídeo da sua forma e mostrando tudo mesmo dessa incrível máquina aqui. E é claro que quem ganha com isso sempre é você. Tem muita coisa para você entender desse drone aqui antes de você decidir pela compra ou não. E assim que o Air 3 retornar para mim novamente, eu começo a produção dessa maratona de vídeos que a gente tem para falar sobre essa incrível super máquina da DJI. Porque aqui, você já sabe, eu, a FlyPro e todos os parceiros da melhor loja de drones do Brasil, temos apenas aqui um único objetivo: te ajudar sempre. Beleza? Volta logo, tá? Fui!